E olha, os vereadores de Araçatuba fizeram a primeira sessão da Câmara em 2017. Os novos parlamentares apresentaram propostas e votaram recursos para a cidade. Teve polêmica também. Na primeira sessão do ano, que foi aberta pelo prefeito da cidade de Lador Borges e pela vice Edna Flor, vereadores apresentaram propostas e recursos para a votação. Na pauta estavam a autorização para pintar os postes de energia elétrica da cidade, identificando assim os nomes das ruas. E a implantação do estudo de empreendedorismo na grade curricular dos alunos da rede municipal. Um encontro tranquilo, até o último item do dia ser debatido. Outro assunto abordado pelos parlamentares na sessão foi o sistema de estacionamento rotativo na cidade. Tema que gerou uma certa polêmica. Eu não sou demagogo. Eu não quero passar e se fazer de palhaço e fazer parte de uma cambada que Vossa Excelência Mas aqui não, Esse recurso ele viria resolver o problema. Da, do levantamento de ilegalidade que o jurídico da casa é, arguiu, eu derrubei ele com oito itens no meu recurso, todos provando que o projeto é legal e a única coisa que ele ia fazer é pôr o, o projeto que está bloqueado ele a passar a tramitar. Eu tive na Santa Casa conversei, tive aqui no Araçaparque, todos os vereadores, não foi somente eu, estiveram lá. E eles atenderam o meu pedido. Vão fazer as vagas que eu já requisitei. Pessoal de hemodiálise, pessoal que que tem é, tratamento de longa duração não vai precisar mais trocar de cartão. E mais do que isso, as pessoas de vaga especial, ela vai poder estacionar, vão poder estacionar em qualquer lugar. Então para que brigar se já vai ser atendido? Todas as indicações oriundas dos vereadores. O recurso adiado por mais duas sessões foi questionado por alguns vereadores da casa, que alegam que o tema deve ser discutido junto com o executivo. Nós temos problema com a área azul, mas a gente tem sido ouvida por eles. É, agora, cada um vai lá e fala uma coisa? Não, nós temos que sentar, nós temos que, inclusive, consultar o executivo para saber qual, o que, que ele está pensando para resolver. Esses problemas e ele vai articular nessa medida com a empresa contratada. Para o presidente da Câmara Municipal, Rivael Papinha, todas as discussões que marcaram a primeira sessão do ano foram produtivas. Teve um acordo com a questão das comissões, onde tivemos um diálogo com os demais vereadores e cada um se entendeu, graças a Deus deu tudo certo. E no final, nos projetos, os recursos apresentados. Né, foi é, Alguns recursos foram aprovados para dar sequência no andamento, e alguns outros recursos, que é o último recurso, que houve um debate mais intenso que faz parte é opiniões e sugestões que tem que respeitar de cada um mas desde aquilo que nós esperávamos, correu tudo bem, graças a Deus. Essa polêmica faz parte do show, né? O vereador gosta realmente aí de, de mostrar, falar que está brigando, que está fazendo o que está acontecendo. Sobre a discussão relacionada à Zona Azul em Aracatuba, os vereadores afirmaram que uma reunião entre a empresa responsável pelo sistema, representantes do executivo e parlamentares está agendada para o próximo dia 10 na Câmara de Vereadores.